Olha, infelizmente mais uma situação registrada em Mossoró em que moradores de ruas são presos em flagrante por furto. A ocorrência foi no centro da cidade. A PM em patrulhamento efetuou a prisão dos suspeitos. No início da manhã de hoje foi registrado na delegacia do alto de São Manuel, delegacia de plantão, um registro de furto de câmeras de segurança de um condomínio aqui no centro. De Mossoró. Policiais foram acionados e efetuaram a prisão em flagrante de Flávio Pereira dos Santos e Marcelo Lomarco Dias da Silva. Eles foram apresentados aqui ao delegado de plantão, o doutor Luiz Antônio, que lavrou o flagrante por furto. Eles foram inclusive presos, já estão aqui à disposição. É... Da delegacia de plantão e serão encaminhados ao sistema prisional onde responderão por furto qualificado. Né? Então é quando há mais de uma pessoa, já há um planejamento para o furto, e doutor Luiz Antônio já lavrou o flagrante nos termos da lei onde eles responderão por esse crime. É mais um caso de morador de rua que está em situação é, de rua que está cometendo ilícitos aqui pela cidade de Mossoró. Essas duas pessoas, portanto, presas e serão encaminhadas para o sistema prisional onde responderão por esses crimes. Já agora, pela manhã, por volta de seis e meia, é, chegou o terceiro flagrante que foi de furto qualificado. Duas pessoas passaram em frente a um condomínio e subtraíram uma câmera e Algumas lâmpadas. Esse flagrante nós estamos concluindo.